É, rapaz, é doido, show. Quanto é que tá um desses? É obra de arte. Quanto? Rapaz, isso não é 50, é 50. Eu fiz três perguntas ao mesmo tempo. Aqui, essa cidade aqui é Carpina, né? É como é? Tracuianhém. Dizem a Carpina. Aqui na... Que BR é essa? É a... É a 42. Aqui é em frente ao Frango Dourado. É muito artesanato lindo, muito lindo, lindo, lindo mesmo. Olha que coisa maravilhosa essas coisas de barro, né? Feito de barro. É muito lindas. É, tem os jarros, tem filtro, tem quartinha. Olha esses cavalinhos. Lindo para botar no. É que a gente fala? No jardim. Olha que coisa maravilhosa. Olha os filtros. Comprei dois filtros. É muita peça linda, galera. Muito mesmo. Eu queria essas panelas de barro. É, dessa vez ele tá trazendo os dois filtros, né? De barro. Mas da próxima vez, se ele passar pelo mesmo local, vou pedir a ele para comprar as panelas de barro. Quero seis panelas de barro. É, porque aí é argila, né? A gente chama barro, mas é argila natural mesmo.